Saudações netbebáticas, sejam bem-vindos então aqui ao meu canal do YouTube. Estamos aqui com a atualização da loja do dia 29/2 de 2020. Portanto, temos aqui um impasse, uma nova aparência do novo agente. Portanto, temos aqui uma skin nova com aqueles óculos ali, passar uma espécie de Matrix. Tons de verde, um coletezinho, temos ali qualquer coisa tipo gravada ali na nuca. Temos então aqui um agente todo todo seletor. Depois temos aqui a mochila, a sua mochila, o seu passaporte, 1200 V-Bucks, essa skin. Temos também a picareta. Picareta parece ser muito fixe. 800 V-Bucks. Decifra o código com este machado. Portanto, parte do conjunto de coleção criptografada. Muito fixe. Temos. Ah, deixa-me ver o som. É um som bastante bacana. Depois temos aqui o Neo Animal. Continua cá esta nova skins Neon Picos. Então aqui a Loba Lepre. Depois também tem esta versão. Temos o Leão, que é a lama com o leão. Depois passa então para esta aparência. E a mochila. Agora nice. Depois temos aqui o Bombardier de Assalto. Por acaso é um glider que eu gosto, mas é 1200 V-Bucks. Vou guardar para outra coisa. Temos Festeiro. Temos o Raptor, vocês bem conhecem, agora com estilos diferentes. Com este estilo assim. Dark. E temos a Celeridade. Não tem estilos, mas brevemente terá também um estilo Raptor. Pronto. Depois temos a Traíra. Novamente aqui no Item Shop. Concha Floral. Agora fixe. Tatu está de volta. Tatu está de volta, não é? Agora fixe. 800 V-Bucks. Temos o Ritmo Tropical. Porque se curto bué. Temos o Embalos da Discoteca. Isso. Nadando costas. Temos o Código Verde, que é então a skin para armas e veículos desta nova skin. Very nice. Portanto, esta é a loja para o dia 29/2 de 2020. Eu usei o código NetWeb. Fiquem bem. Bom fim de semana. NetWeb is off. Arrasem.